fiz uma carta pra senhora. Eu vou ler ela aqui. Deixa eu abrir. Com delicadeza nas palavras e ternura no olhar, você é a sabedoria do mundo. Assinada Elisa, data 14/5/23. E fiz esse desenho aqui. Obrigada, meu amor. Obrigada. Vó, feliz dia das mães, minha segunda mãe. Eu sempre vou estar do seu lado em tudo. Pode contar comigo pra tudo. Obrigado por ser essa avó maravilhosa do seu neto Juan. E eu ainda fiz esse desenho. Obrigada. Glória a Deus. Obrigado. Vamos receber. Parabéns. Ah, eu ainda fiz outro Pega, Lisa, o negócio. Aleluia.